Copa Coamo 2017 está show de bola! Na Regional Sul, Centro-Sul, realizada no dia 20 de maio, teve muitos gols, alegria, descontração e a integração da família Coamo. Confira os campeões da Regional classificados para a grande final, dia 29 de julho, em Campo Mourão. Em Santa Catarina, por São Domingos, Passo do Leão. Em por Abelardo Luz, Três Linhas. No Paraná, por Mangueirinha, Araucária. Por Coronel Vivida, Caçador, Linha Tortela e Alto Pinhal. Por Candói, São Roque. E por Cantagalo, Virmon. A Copa Coamo é um projeto de esporte e lazer que deu certo. Temos uma participação de 500 equipes, 7 mil atletas e mais de 30 mil pessoas que assistem e participam do evento. A próxima regional, a terceira das 7 programadas, será a Oeste, dia 27 de maio, nos campos de Toledo, São Pedro do Iguaçu, Vila Nova, Tupanci, Juranda e Goiuirê. Participe do maior evento esportivo rural do Brasil. Copa Coamo, um jeito gostoso de viver o cooperativismo.